área verde, ó. Passa aí dentro. Tudo bem, filma a tua esquerda. Tá acertando aí. Baixa um pouco. Agora acerta ele aqui. Isso. Muito bem. Isso. Olha isso aí. Isso, acerta muito bem. Perfeito. Good. Well done. Next, missile attack. Destroy the target using missiles only. Agora com o botão vermelho. Mira ele. Aí, atira.